Ele é músico, astrólogo, escritor, mas eu definiria ele como uma pessoa conectada com a luz. Eu acho que ele é uma pessoa realmente dos novos tempos, uma geração que experimentou tudo, que viveu tudo e que sintetizou tudo. Profundamente espiritualizado, tem um lado dele que eu conheci recentemente e que me emocionou muito, que é o extremo carinho e orgulho que ele tem pelos filhos. Ele é uma figura muito querida no Rio de Janeiro e no Brasil e no mundo. O flautista Admir Lim, Valdemar Falcão, vem cá contar suas histórias pra gente, vem. Uau, que responsa. Há uns dias atrás, uma amiga minha publicou numa rede social uma foto que tinha uma intenção de humor, mas que me deu um gancho para isso que a gente vai conversar aqui agora. Era um rapaz sentado num banco de praça, com aquele casaco que tem um capuz, assim, com a cara muito triste, cabisbaixo. E embaixo dizia assim: "Se você está se sentindo sozinho, lembre-se que há trilhões de bactérias dentro do seu corpo e que você representa o mundo para elas." A gente não se dá conta disso. A gente não percebe a vida que está acontecendo ao nosso redor, que a gente se limita a captar a vida através dos nossos cinco sentidos habituais. E ela vai muito além disso. Muito, muito além. Um dos exemplos que a gente pode ter disso é frases de alguns dos maiores visionários que a gente já conheceu nesse mundo. O nosso William Shakespeare um dia virou e disse: "Existem muito mais coisas entre o céu e a terra do que supõe a nossa vã filosofia." Uma outra grande figura, William Blake, poeta, visionário, artista gráfico, ilustrador e principalmente um grande visionário, um dia disse: "Quando as portas da percepção forem abertas, veremos tudo como realmente é, infinito." E ele fez um poema lindo, que eu tive o privilégio de ter a tradução de um grande amigo meu, daqui de São Paulo, Alberto Marsicano, que há pouco tempo atrás foi para o andar de cima e que fez uma tradução primorosa do verso mais bonito de William Blake: "Num grão de areia, ver o mundo, na flor silvestre, a celeste amplidão, seguro o infinito em tua mão e a eternidade em um segundo." Eu aí fui procurar um outro nível de informação, não tão poético, embora ainda vou ter alguns poetas me ajudando aqui, que é a ilustração do espectro eletromagnético. Reparem o quanto que nós enxergamos do espectro eletromagnético. É uma fração microscópica. Antes dele, nós temos as frequências de rádios, micro-ondas, depois temos os raios-x, ultravioleta, o raio-gama, e nada disso a gente vê. Nesse momento aqui, nós estamos cheios de ondas passando por nós. Ondas eletromagnéticas, ondas de neutrinos, e nós não nos damos conta disso. Então, o importante aí é a gente entender que a vida está acontecendo ao nosso redor e a gente precisa prestar atenção nisso. Não há como a gente não perceber o que está acontecendo. Então, além das citações, como é que eu cheguei a essa conclusão? Eu tive o privilégio na minha vida de conviver, e ainda tenho esse privilégio, não com os mesmos, com aquelas pessoas que são chamadas de paranormais, pessoas que enxergam além do que a gente vê. Um, por exemplo, era um cirurgião que nunca aprendeu medicina, que operava as pessoas usando qualquer instrumento cortante que tivesse à mão. E como é que fazia para as pessoas não sentirem dor? Ele usava música. Então tinha sempre um músico tocando durante um procedimento como esse, e o Lorival abria, fechava, costurava a pessoa, abria com gilete, com faca de cozinha, com tesoura de unha. A pessoa ficava acordada e não sentia nada. Uma outra, falecida há uns 6 anos atrás,
com quem eu tive o privilégio de conviver durante 25 anos, recebia mensagens, recados de pessoas que já foram para uma outra dimensão e recebia esses recados com um nível de precisão absurdo, dando endereços, telefones, placas de automóveis, números os mais diversos. E nessa convivência, eu que não tenho nenhuma capacidade clarividente, comecei a conseguir enxergar tudo isso sem ver com os olhos necessariamente. A tradição cabalista, por exemplo, diz que nós só enxergamos 1% da realidade. Que se nós enxergássemos 2%, nós enlouqueceríamos. Não estou propondo aqui que ninguém enlouqueça. As tradições orientais, principalmente o hinduísmo e o budismo tibetano, dizem que nós vivemos por trás de um véu que eles chamam de Maya, o véu da ilusão da vida material. Nós temos que rasgar esse véu. Nós temos que tentar enxergar além do que a gente está captando no dia a dia. Porque aí os problemas de todo dia, as nossas dificuldades, a questão do parente que está doente, do dinheiro que não chegou, adquire uma outra dimensão, adquire uma outra proporção. Aí vocês vão dizer, puxa, mas você está me propondo uma utopia. Eu digo, estou sim. São as utopias que nos alimentam. E eu vou me servir das palavras de um grande poeta gaúcho, Mário Quintana, que escreveu um pequeno poema chamado Das Utopias. Ele diz apenas o seguinte: se as coisas são inatingíveis, ora, não é motivo para não querê-las. Que tristes os caminhos se não fora a mágica presença das estrelas. Então, gente, eu estou propondo aqui que a gente abra as janelas da nossa percepção, que a gente faça sempre um esforço. Não tem nada de paranormalidade nisso, é uma questão existencial. Vamos enxergar a vida de uma perspectiva mais ampla. Vamos abrir essas janelas. E vou pedir ajuda de mais um outro grande poeta, o maior poeta da língua portuguesa, Fernando Pessoa, nos escritos do seu heterônimo Alberto Caeiro, no primeiro dos seus poemas em conjuntos, onde ele diz o seguinte: não basta abrir a janela para ver os campos e o rio. Não é bastante não ser cego para enxergar as árvores e as flores. É preciso também não ter filosofia nenhuma, porque com filosofia não há árvores, há ideias apenas. Há só cada um de nós como uma cave. Há só uma janela fechada e todo um mundo lá fora. E um sonho do que se poderia ver se a janela se abrisse, que nunca é o que se vê quando se abre a janela. Muito obrigado.